Tem forma física que nem o piloto, porque é sempre muita emoção, é sempre com grandes emoções. Mas é bonito, é gostoso de ver o filho lá trabalhando, lutando pelos objetivos, lutando pelo desejo, pelo sonho dele. No campeonato ele está muito bem, ele se posicionou muito bem em todas as corridas, ele vem fazendo um desempenho espetacular. Feliz demais! Presente do Dia dos Pais!